Uma pessoa entrou na minha casa e ela olhou e falou assim: que espada é essa? Eu disse: é fé. Fé? É fé. Aí ela olhou, viu o altar, né? Viu o altar e falou assim: mas que dois castiçais, que é isso? Eu disse para a pessoa: é fé. Eu não ia explicar. Ela não entende, ela não via, não ia entender. Aí ela falou: e essa estrela? Eu falei: é fé. E a pedra? Minha pedra grandona. É fé. E a arca? É fé. Mas por que tem dois castiçais? Eu disse: é fé duas vezes, porque aquele é da segunda glória. Mas você não entende isso não. Sabe o que você entende? Sabe o que você entende? É do sofrimento que você está passando. Isso você entende. É da dor que você está sentindo. Isso você entende. O que você entende é da derrota que você está vivendo na sua vida financeira. É do problema que você tem em casa. Isso você entende. E é sobre isso que eu quero te falar. Porque não adianta a gente tentar explicar, sabe, que ela olhou para cima e ela viu o selo de Jeová Jiré. Irmão, selo para esse povo é o do correio. Selo para esse povo é qualquer coisa. Não entendem. As pessoas normais não entendem as coisas que nos sustentam de pé, que são loucuras para o mundo. Você entende a cachaça? Como um negócio é ruim. Meu pai uma vez falou assim: olha, homem que é homem tem que mentir, prostituir, beber e fumar. Então você agora vai ter que beber a cachaça. Bebe, eu era pequenininho, bebe. Na hora que eu coloquei na boca, epa, isso é ruim demais, não quero não. Mas por que a pessoa, ela entra na droga? Porque droga é droga, não presta. E aquilo vai acabar com a vida dela, com a saúde dela, com a vida sexual dela, porque leva o homem à impotência, leva a mulher à frigidez, vai acabar com a saúde dela. Isso muita gente entende, que droga mata, que o vício destrói. Muita gente entende que macumba pega. Muita gente entende que agosto é um mês pesado. Muita gente entende disso. Mas se você tentar explicar para a pessoa as coisas da fé, a pessoa não entende. A pessoa não entende.